Está no ar a edição número 28 do Livres Cash, o podcast do Livres. Quem planta bem, colhe bem. Quem planta mal, colhe mal. Né? A democracia é extraordinária, mas é um sistema altamente dinâmico. Né? Apesar de concordar que a direita brasileira hoje funciona assim também, né? Tipo, há confluências, como o mundo é redondo, há confluências entre o populismo de esquerda e de direita, né? O senhor acha que por muito tempo a esquerda brasileira vai continuar aprisionada a um preso? Você está falando do Lula, né? Sim. Em uma entrevista você diz que durante a Constituinte foi estudar para fazer parte da Comissão de Previdência e esse estudo foi o que acabou lhe distanciando do PT, que era o seu partido na época. Como que esse processo aconteceu e como você vê o debate hoje sobre a reforma da Previdência? A reforma é necessária porque o sistema atual é muito injusto e opressivo para os mais pobres. Segundo, porque há um déficit orçamentário crescente que vai esmagar todas as políticas públicas. E terceiro, porque nós vamos viver mais. Ótimo, muito bom. É a parte boa. É agosto de 93, a PEC 172. É, Eric sabe mais do que eu, né? Isso é o Google que sabe, não é? É o Google, o Google sabe tudo, pô. É, e lembrando que o debate amplo e trazendo pessoas com experiências diferentes, como o Eduardo Jorge, que tem maturidade, experiência, amadureceu todo o raciocínio, né, ao longo dos anos, a gente tem muito o que aprender.